Atenção, Drovuma Maputo, apenas esse vídeo aqui vai para novos talentos. Estou aqui com Estrela Liliana, está quase aqui para filmar a nova música de Febre. Moçambicano, moçambicana, apenas esse vídeo vai para um coso em Condola, seta lá. Um jovem camarada, um jovem, apenas esse vídeo estamos a fazer com todo o coração. A partir de Encondola, aceita lá um coso. Queremos cantar uma música doce para ti, porque és de ouro. Apenas estou com um novo talento, Estrela Liliana, uma dama. Tem que cantar bem para matregar aquelas outras. Tá bom. E ok? Yes. E ok? Yes. É, 1, 2, 3, novo talento. Só Liliana. Só... Não está a vir bem. Acabaste de comer chocolate, coisas leves. Não pode rir. São coisas que chegam a Luanda, Portugal, Brasil, Turquia, Angola, Tanzânia, ok? Yes. É, apenas esse vídeo estamos a mandar para a camarada. Aceita lá em Condola. Você merece. Então vou contar aí com em inglês, ok? Yes. 1, 2, 3, novo talento. Let's go. Só Liliana. Só Liliana. Se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Se queres cena de ouro, vem no Lili Wayne, ok? Yes. 1, 2, 3, novo talento. Se queres cena de ouro. Não, vem... inicia. Só Liliana. Não. Só Liliana. Aquela voz me entregar para aquelas outras. Ficar com febre, porque Nampula é a única que está a barilhar outras, já morreram cobras dela. Até Maputo, Chimoio, Tete, é a única que está a barilhar no mercado. 1, 2, 3, no, let's go, novo talento. Só Liliana, só Liliana, se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Se queres novidades. Há uma falha aí. Não está a vir bem aquela voz. Se quer curtir, vem no Lili Wayne. Se quer sentir de carro, vem no Lili Wayne. Percebeu? Yes. 1, 2, 3, novo talento. Só Liliana. Pera, wait for me, ok? Yes. Yes. 1, 2, 3, let's go, novo talento. Só Liliana. Só Liliana. Se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Se queres novidades. Aquela coisa, cinto de ouro, saia de ouro, calça de ouro, pomba. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Liliana, só Liliana, se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Se queres novidades, vem no Lili Wayne. Se queres cinto de ouro, calça de ouro, camisa de ouro, tudo de ouro, vem no Lili Wayne. Agora já entra no mercado a partir de já. Tchau, tchau, tomorrow. A televisão vou fechar. Quem não aproveita a novidade, até vê iPhone. Há outros músicos, nesse iPhone não tem, tem Samsung, que Huawei. É telefone de 2005. Não é falar mal. iPhone é que está para ter. A televisão internacional. Muito obrigado. Agradecer para todos os fãs do Rufuma Maputo, o carinho que me dão, junto com os novos talentos. Todos os músicos moçambicanos são novos talentos. Todos os músicos moçambicanos são novos talentos. Se quer aula, vem aqui nesse iPhone. Que não é o Chuki Hazani. Tchau, tchau. Tomorrow. Moçambicano, moçambicana, apenas estou a formar novos talentos e convido para todos os músicos, quem precisa participar, a televisão de Lil Wayne, até ver iPhone. Porque não é todo músico que tem iPhone. Apenas novo talento, Estrela Liliana. Apenas quero deixar aquela música doce. O povo que ama Portugal, Luanda, Brasil, Angola, Turquia, até América. O meu irmão Lil Wayne, escuta essa música. É uma música de mensagem. Apenas ela também já entrou no mercado. Deus, Canurana Havarau. O maestro Lutuliu, que era mercado. Apenas para escutar o novo som dela. Da Canadá estamos quase para lançar no mercado. Vou contar, ok? Yes. Understand you speak? Yes. You, my brother, my friend? Yes. Yeah, yeah. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Liliana. Aham. Só Liliana. Aham. Se queres curtir.
Harry. Venho, Lily Wayne. Não, não está a vir bem. Acabaste de comer chocolate. Vai perder ter fama. São coisas que chegam a Luanda, Portugal, Brasil, Turquia, América, até Tanzânia, ok? Yes. Yeah. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Liliana. Só Liliana. Se queres curtir, vem no Lily Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lily Wayne. Se queres novidades, vem no Lily Wayne. Se queres calça de ouro, pasta de ouro, cinto de ouro, camisa de ouro, chinelo de ouro, vem no Lily Wayne. Ok. Vou avaliar. Já lhe avaliei a partir de agora, já lhe coroei. Eu já sei esse vídeo. O trabalho que estou a fazer custa. Artista, figura igual a mim, fazer tudo que estou a fazer. Mas tudo isso aí é nas mãos de Deus. Eu sou febre de Moçambique. Nenhum músico que consegue fazer o sucesso que estou a fazer. A mim, sou professor, sou king internacional. Repite lá, porque o povo está a mandar. Parou? Eu falei, não, não parou. Ok? Yes. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Liliana. Não está a vir bem. Comeste chocolate agora. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Liliana. Só Liliana. Se queres curtir, vem no Lily Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lily Wayne. Se queres novidades. Pronto. Sai em trabalho. Um segundo, depois vou lhe mandar, ok? Yes. Já está. Yes. Já está, já acabou, um segundo, entra outra vez. 1, 2, 3, let's go, novo talento. Não pode rir, vai perder ter fama. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Liliana, só Liliana, se queres curtir, vem no Lily Wayne. Descansa lá, ok.